Salve, salve galera, eu sou o Alan e sejam todos bem-vindos ao Animotion. Bora pra mais um vídeo do Ano Machine, capítulo 125. E parece que o Lorde vai ser passado, né, mano? Não tem jeito, aqui acabou a história dele, vamos ver como é que vai ser, né? 10 km ao leste do culto demoníaco. Ah, o ancião Juan lá, né, do fantasma voador passando geral. O bicho é forte, tá, mano? E olha, todos eles usando a técnica do sangue reversivo lá, né? Do sangue do bagulho reverso. Pare de fugir. Nossa, pior que ele tá sofrendo, que são muita gente, né, mano? Há vários deles que podem usar a técnica de reversão demoníaca do sangue. Será difícil para eu lidar com todos eles sozinho. Parece que está sendo difícil para você, ancião. Não tem razão em fugir. Caralho, moleque, como é que... Mano... Ué? O que é esse monte de gente aí? Mano, esse maluco eu não conheço não, hein? Quem que é, mano? Os clãs da lâmina e do som? Nossa, todos eles vieram pegar ele? Meu Deus, aqui azedou, mano. Bem, isso é inesperado. Vice-Lorde, parece que encontrei o meu fim. Ah, mano, ele não pode morrer, velho. Pô, ele é um dos que eu mais gosto, cara. Bem, fico feliz de ter sido capaz de ser útil até o meu momento final. Sua vida aqui... Sua vida acaba aqui, ancião. Nossa, mano. Pô, eu gosto dele pra caralho, velho. Você está preso como um rato. Nossa, moleque. O que ele vai fazer? Se eu vou morrer aqui, irei lutar com todas as minhas forças. É, mano, tipo assim, já que eu vou morrer mesmo, mano, eu vou levar pelo menos o máximo de gente que eu puder, né? Matarei o máximo que eu puder. Exatamente o que eu pensaria, velho. Para o Vice-Lorde. Falar dele, bicho, é forte, tá, mano? Guerreiros do culto demoníaco. Ué. Avançar. Acabem com todas as pessoas usando a técnica de reversão demoníaca do sangue. Mano, por que os clãs da lâmina do som tá atacando os caras da reversão do sangue? Ué? Ué? Nem eles estão entendendo, tá ligado? Nem eles estão entendendo nada. Ué? Qual foi do bagulho aqui? Ué, por que eles estão ajudando o ancião, mano? Ué? Peraí, mano. Por que eles estão ajudando o ancião? Bem, na verdade não importa, porque ele vai ficar vivo, né? Isso aí é god demais, porque ele é o mais... Mano, ele é o mais legal que tem, mano. Ao mesmo tempo... Grande salão do culto demoníaco, né? Chegou os subordinados do Xion que estavam lá na academia ainda, né? Vice-Lorde, qual o significado disso? Te disse antes, vim aqui não só para limpar o meu nome, mas também para tomar sua posição. É, anunciou o golpe, né, mano? Como usa? Ordena a todos os anciões e líderes dos clãs presentes aprenderem esse traidor agora. Então, vem pra cima, tiozão. Ué? Mano, quem tá defendendo ele? Por que estão protegendo? Mano! Até o cara da espada e o cara... Não, o cara da espada não. Esse cara aqui é o da lâmina, né? Sei lá de onde é. Mano, foda-se. Quem que é esse maluco aqui? O cara da primavera... Ali, tem o cara da primavera, né? Que tá sem olho aqui. E o outro, né? Mano, até eles estão defendendo... Até a mina do som tá sem braço aqui, ó. Mano, por que que eles estão ajudando o Xion, mano? Então indo contra o Lorde? Sendo que o Xion só ferrou com eles, tá ligado? Ou será... Na verdade, mano, o Xion começou a ferrar com eles recentemente. O Lorde tá ferrando com eles há muito tempo, tá ligado? Caralho, 4 horas antes, olha lá, mano. Tanto que, ó, agora vamos entender, né? Porque o cara da lâmina e do sol for ajudar o ancião Juan também, né? Mansão leste do culto demônico, clã da lâmina. Ah, ele foi falar com o cara da lâmina aqui, ó. Tá, esse lugar está cercado por vários guerreiros. O sistema defensivo dele é bom. Esse clã controla o lado leste da seita da província Guangdong. Se eu conseguir convencê-lo, ele será capaz de ajudar o ancião Juan. Como será que isso vai acabar? Ah, o objetivo dele era pegar ajuda pro ancião, né? Aquela máscara. Se ele não tivesse atirado, eu iria confundido com o ancião. Eu teria o rejeitado se viesse como ele mesmo. Ele é esperto. Apesar da nossa relação, o que ele propôs é bem racional. Tenho certeza que os outros anciões irão pensar da mesma forma. É, mano, eles estão pá já com o Lorde já, né, mano? O Lorde tá, tipo assim, afundando o culto, né? Além disso, o Lorde quer matá-lo, por possuir atualmente a facção mais forte no culto. Não temos muito tempo. Vice-Lorde, sabe que posso entregá-lo ao Lorde se eu quiser, não sabe? Claro, se isso for realmente o que quiser, né? Quanto mais eu conheço, menos posso deixar de reconhecer sua coragem. Sabe por que nós, os 6 clãs principais, ainda obedecemos ao Lorde, mesmo que sejamos a fundação desse culto? Ué, é por causa da adoração ao deus demoníaco do fogo. E apenas a linhagem sanguínea dos Xions tem o poder de se comunicar com ele. Essa é a fundação que molda esse culto. Ah, é, mano, quando segue preceitos de linhagem é complexo, né, mano? Tipo assim, mesmo que os 6 clãs sejam mais poderosos ou não queiram obedecer o Lorde, eles precisam obedecer porque só a linhagem sanguínea do Lorde consegue conversar com o maluco do fogo ali, o deus do fogo, né? Com isso que está tentando fazer é o mesmo que destruir essa fundação. Sem uma razão aceitável, não podemos ajudá-lo com seu plano. Quer dizer que não posso me provar como líder. Honestamente, sim. Mesmo se deixarmos nossa relação
coração ruim de lado, não podemos simplesmente seguir cegamente suas ordens. Isso é o suficiente. O que que é? Ué, o que está acontecendo aí? Por favor, nos deixe entrar. Pare. Não deixe ninguém entrar. O que que ele tá fazendo, mano? O que que ele mostrou pra ele? Essa espada. Ah, mano, ele tá mostrando que ele é o sucessor do fundador, né, mano? Isso aí é o suficiente, né, mano? Ele é o novo demônio celestial. Se isso aí não é o suficiente pra ele ser ouvido ou até seguido, aí o culto não serve pra nada mesmo, né? Antes de continuar, já deixa aí o seu like, se inscreva no canal, confira os links da descrição, entra no Telegram, no Discord, também vire membro, que isso aí me ajuda demais, mano. E, cara, não sei se vocês sabem, já estamos chegando no finalzinho de Nanomachine, né? Já estamos, acho que no capítulo 125, tem 192 lançado, faltam uns 60 e poucos, quase 70 capítulos. E essa semana eu já vou postar uma enquete para vocês votarem nas novas obras, demorou? Deixa aí nas recomendações, aí nos comentários, mano, várias obras que vocês... Mano, não me venha com obra de bullying escolar, pelo amor de Deus. Chega de obra de bullying escolar, pelo menos, mano, mais umas duas votação aí, porque, porra, Road to Fight me traumatizou, tá ligado? Nossa, chega, mano, chega por um tempo aí, mano. Vamos ler umas obras de Murim, umas obras diferentona aí e tal. Então, deixa sua recomendação aí. Tem umas duas que eu quero colocar na votação. Então, acho que tem espaço pra mais três, demorou? Comenta aí o que você acha. Agora sim, bora voltar pro vídeo de Nanomachine. Bora lá, rapaziada. Capítulo 126 de Nanomachine. E tá aí, né, o porquê deles estão seguindo o Xion, né, mano? Porque, mano, você viu, né? Ele ferrou com os caras, cortou o braço de todos os filhos dos malucos, mas mesmo assim, ele mostrou a espada, mano. Os caras já se renderam, né? Viram que ele é um novo demônio celestial. Não tem como ser contra um bagulho desse. Por que os anciões estão tentando protegê-lo, né? Seus bastardos, como ousam desobedecer as minhas ordens. E aí tiltou, né, mano? Aí tiltou. A coisa mais patética que tem é um rei sem poder, né, mano? Nossa, isso aí é até triste de ver, né, mano? Caralho, moleque. Olha lá, sacou a espada e toma, moleque. Olha lá, herdeiro verdadeiro, o nome do capítulo, tá, mano? Simplesmente aquela espada demoníaca celestial. Porque ele está nas mãos do vice-lorde, impossível. É por isso que os anciões estão protegendo. Não, isso não pode ser verdade. Mano, você é o Lorde, mas você usa uma espada falsa, cara. Você é uma piada, mano. E tiltou, né? Se admitir, estará acabado. Não há como sair dessa situação, a menos que você prove que a espada negra é falsa. Mano, quem é o cara que tá falando? É aquele cara que tava com a cicatriz no rosto, né? Mano, esse cara... Quem que é esse maluco que tá manipulando o Lorde aqui, velho? Destrua a espada dele. Olha lá. Se você não lidar com isso, sua posição como Lorde do culto estará em perigo. Quem que é esse maluco, velho? E o Jun está certo. Se eu admitir que sua espada é real, então a espada demoníaca se deixou aparecendo do nada. Isso é inacreditável. Permita que eu mesmo verifique a espada. Ah, claro. Claro, claro, claro. Com certeza. Deve ser sim. É tipo assim, o governo falar pra mim. Ô, Alan, deixa eu ver se os seus bitcoins são de verdade mesmo. Claro, não. Toma aqui, governo. Toma aqui. Você quer a senha também pra você acessar a minha carteira? Claro, claro. Olha aqui pra você. Tá? Ah, cara. Tá de brincadeira, né, porra. Não faça isso, vice-lorde. Você nunca descobrirá o que vai acontecer se essa espada cair nas mãos dele. Ah lá, ele vai dar, vai em frente, verifique. Nossa, isso mesmo, me entregue. No momento em que eu pegar essa espada, vou injetar meu ki interior nela para enfraquecê-la e depois quebrá-la. Pô, você pode até tentar, mas você acha que você vai conseguir fazer isso com a espada do fundador? Você tá de brincadeira, né, mano? Meu Deus do céu, olha lá. Olha lá, tomou a mão, olha lá. A espada escolhe, moleque, a espada escolhe, o quê? Toma, trouxa, queimou a mão. Você lançou um feitiço na espada, como se atreve. Não, sabe o que é engraçado? Ele tem uma desculpa pra tudo, né, mano? Pra tudo ele tem uma desculpa, tá ligado? Mano, vai tentar tocar a espada, vai tomar também, olha lá. Nem a espada branca o Xion conseguiu cortar, que era o chifre lá do emoji, mano. Imagina a espada em si, tá ligado? Nossa, vai tomar, trouxa. Meu Deus do céu, mano, já ficou em choque, né? Já era. Dragão negro gigante que eu acabei de ver. Quer dizer, a ilusão foi criada pela espada. Mano, por isso que ele entregou de boa, porque ele sabia que a espada ia se proteger, né? É a verdadeira espada demoníaca celestial, deve ser a verdadeira. É a lendária espada feita de ossos e sangue de um dragão negro. Diz que ela escolhe o seu mestre. Agora é a hora. É, agora se tomou, né? Os membros da seta demoníaca devem obedecer ao espírito demoníaco celestial. Mano, o grande guardião aproveitou a chance dele, né? Espíritos celestiais. Que isso, cara? Grande guardião, seu bastardo. Mano, engraçado que o Lorde, tipo, você é culpa de todo mundo, menos dele, né? É impressionante. Eu, Mahi Hagion, o fiel guardião dos espíritos demoníacos, te entrego o mandato de grande Lorde. Mano, então, tipo assim, coroando ele já o grande Lorde com o outro Lorde vivo ali. Foda-se, esqueceram dele já, tá ligado? Pelo caminho demoníaco. Nossa, parem. Vou passar o título de Lorde da seita ao jovem Lorde Xion, que passou no teste deixado pelo grande Lorde e obteve a espada demoníaca celestial. Me ajude, por favor, pare eles. Eu, Xion Won, descendente do grande Lorde, aceito seu grande mandato.
O Vice-Lorde ganhou de você. Parem. Nossa, tá tiltando, né? Você perdeu para uma mera peça de xadrez. Caralho, foi humilhado, né, moleque? Mano, que merda é esse desse boneco aqui, velho? Que tá acontecendo? Mais uma vez você não pôde me proteger, irmão. Será que esse maluco era irmão dele? Mano, não contou essa parada pra nós ainda, né? Ousa desrespeitar o trono? Ficou louco. Ele tá falando sozinho, mano. Será que é um espírito na cabeça dele? Será que ele tá doente, mano? Qual foi, velho? Grande guardião, qual é a razão pela qual você antecipou a reunião, né? O Lorde recentemente tem suspeitado desde que a biblioteca subterrânea foi revelada. Como é difícil agir sozinho por mais tempo, o prazo foi antecipado. O Lorde que você vê agora é diferente do que era antigamente. É verdade que ele é frio. Mas isso não significa que ele não tenha tido nenhum afeto pela seita. É mesmo? Sei que é difícil pra você entender. No entanto, o Lorde tem enfrentado um problema, mas acho que correto dizer que ele mudou. O que você quer dizer com isso? Será que ele tem algum problema pessoal? O Lorde não para de conversar com alguém. É o Xeon e o Jong? Quem é esse cara, mano? O que quer dizer com isso? Conversando com o Xeon e o Jong, isso é um absurdo. O mestre Xeon e o Jong do clã da Espada Demoníaca foi morto durante a guerra contra o rei maligno Sang-Eon. Eu acho que era irmão dele que morreu, né? E tá atormentando ele. Até hoje ele ainda lidera as forças do mal. E permaneceu como um dos 5 maiores mestres em Jiangu por 30 anos. Há 15 anos, Xiong Yingji, líder da cidade de Taing, desapareceu, invadiu a seita demoníaca e uma guerra eclodiu. Essa foi a batalha onde o mestre Xiong e o Jong foi considerado como o novo quinto grande mestre. Peraí, você tá dizendo que o Lorde está falando com uma pessoa morta? Eu acho que é apenas uma ilusão. Após a recaptura da província de Zhejiang, o Lorde continuou falando enquanto olhava para um lugar escuro. Eu estava cético no início porque não durava muito, mas começou a devorar a mente do Lorde. Mano, o bicho tá comendo a mente dele, né? O que você quer dizer com isso? Aquilo. Peraí, aquilo o quê? Por que ele apontou pro corpo do maluco aqui, ó? Que tá com reversão do sangue lá, né? Meu Lorde, com quem você tá falando nesse momento? O quê? Nós não estamos vendo ninguém conversando contigo. Quer dizer que você não consegue ver o Xiong e o Jung ali. Caralho, moleque. Ele tá tendo a mente dele comida, velho. Meu Deus, mano. Isso foi muito engraçado. Se você cruzar a linha, você não será perdoado. Sai daqui. Você não merece estar aqui. Meu Lorde, não há ninguém lá. Mestre Xiong morreu há muito tempo. Você deve procurar a ajuda do médico divino. Caralho, atacou o grande guardião, mano. Vocês começaram essa traição e da minha acusam de ter ficado louco. Caralho, ele tá... Mano, antes eu tava meio pá com ele, né? Mas agora eu tô só com dó, mano. O cara tá completamente, mano, birulei das ideias, velho. O cara tá com a mente, mano, devorada, mano. O que aconteceu com ele, velho? O que aconteceu pra ele tá assim, mano? Caralho, que loucura, mano. É bom, né? Muito obrigado a todos pela presença. Antes disso, deixem seu like, se inscrevam no canal, confira os links da descrição. Entrem no Telegram, no Discord. Mais tarde tem mais vídeos de Nanomachine. Te vejo lá e nós estamos juntos. Valeu e falhou.